tudo bom? Sim, isso é um vídeo bônus. E aí você vai falar assim: Oi, Luísa, é para que signo essa leitura? Para quem conseguiu chegar até aqui, quem foi esperto, quem ficou ligado, antenado, quem recebeu a notificação. É para quem realmente quer assistir essa leitura, tá? Por que eu estou fazendo isso? Vai ter isso toda semana, Luísa? Não sei, depende da repercussão. Se for um vídeo bem aceito por vocês e bem quisto, por que não, né? A questão é que aqui eu estou presenteando aí a todos vocês que estão me apoiando no canal, tá? Então, qual é o intuito dessa leitura? O intuito dessa leitura é que você se beneficie, tá? Que eu possa ajudar alguém que precisa de uma orientação. Lembrando que tarô e baralho cigano são orientações, tá? Então, que eu possa ajudar alguém aqui. Eu vou botar aqui ao seu dispor, tá? A pedrinha verde e a pedrinha azul. Sintam-se à vontade. Aqui é uma leitura de tarô e aqui é uma leitura de baralho cigano. Podem escolher. Vamos começar pelo tarô. Vou deixar o baralho cigano aqui no canto. E vou dar início aí à nossa leiturinha com o tarô. Que eu possa ajudar um ser de luz que precise de orientação neste momento da vida. Vamos lá, tarô. Que eu possa ajudar alguém, hein? Que eu possa ajudar alguém. Vamos lá. O sol, maravilha de leitura, de carta, aliás. O que mais? Rainha de Pentáculos. As de Pentáculos. O que mais? Que eu possa ajudar essa pessoa. 7 de Pentáculos. O que mais? 3 de Copas. Que eu possa ajudar essa pessoa ou alguém, tá? Virou aqui, ó. A alta sacerdotisa. Dez de copas. Meu Deus, mas que leitura é essa, gente? Vamos lá. Nossa, o pajem de pentáculos. Fundo de deck. Gente, essa leitura aqui tá abençoada, vamos dizer a verdade. O rei de pentáculos. Uma leitura totalmente financeira, tá? Aqui eu tô vendo aqui. Luísa, tem outros aspectos? Posso ver de outra maneira? Sempre podemos ver de outra maneira, tá? Sempre. Mas eu vou me focar aqui no principal, que é a ideia do lado financeiro, que está muito presente aqui. Eu vejo aqui, sabe, uma pessoa que está há muito tempo tentando galgar um caminho, fazendo as coisas da melhor forma possível, adequa para a sua realidade de vida, tá? Pode ser um projeto de trabalho, um canal no YouTube, pode ser aí no setor. Luiz, eu estou pretendendo abrir uma tendinha para vender materiais escolares, estou pretendendo abrir um estabelecimento de comida. Adequa, tá? Adequa. A questão aqui é que eu vejo que alguém espera por isso há muito tempo. E agora vai chegar uma oportunidade maravilhosa se apresentando nos caminhos de vocês. Mas percebam uma coisa aqui que eu estou identificando, tá? Primeira coisa que eu estou vendo aqui é dado a vocês pela espiritualidade. Agora, vocês têm que ter sagacidade para perceber o que está sendo apresentado nos caminhos de vocês. Porque senão, o que acontece? Vocês correm o risco aqui
de não perceberem, porque aqui é alguém que vai perceber com a própria intuição, hein? Essa oportunidade da vida. Sabe quando de repente a gente está andando, está conversando com alguém e surge um pensamento, sabe aquele insight mega rápido, assim, vem o pensamento e você rapidamente você fala assim, meu Deus, o que eu acabei de pensar? Podia fazer bom uso desse pensamento? Sabe esse tipo de coisa? E que rapidamente some. E aqui é alguém tendo que perceber isso, dado pela espiritualidade, de forma muito sagaz aqui. Alguém vai ter que ativar dentro de si a sua intuição para seguir esse caminho. Para seguir esse caminho. Quem conseguir pegar, porque isso aqui vai ser algo rápido, algo que vai ser oferecido, mas não sei se todos perceberão essa abertura de caminho sendo apresentada a você. Para muitos, eu posso estar falando com alguém iniciando no mundo holístico, tarô, baralho cigano, ou reiki, chakras, cristais, tá? Alguém se interessando por isso. E aí, percebam, pode ser aqui uma energia muito, muito positiva, hein? Agora, uma questão é certa aqui. Vocês, vão ser intuídos a começarem novos projetos ou aproveitarem uma oportunidade que se apresenta a vocês. Posso estar falando de inúmeras coisas, tá? Eu só sei de uma coisa, o que você espera há muito tempo se concretizará. E outra coisa, eu vejo aqui uma realização financeira, um sucesso financeiro sendo alcançado aqui. Um destaque financeiro. Alguém aproveitando uma ótima oportunidade que vai ser oferecida a vocês. Dada pelo universo, Luísa? Em parte, sim. Eu não gosto de falar, olha, está sendo dado pelo universo. Porque se você está num 7 de pentáculos, você já esteve no 6. Você já esteve no 5. Você já esteve no 4. Você já esteve no 1. Olha ele aqui. Então, aqui não é dado, é apresentado a você por consequência, porque aqui é alguém que plantou algo. Plantou. Alguém que correu atrás, para que isso tomasse forma. Por isso a espera grande. Ó, eu espero por isso um bom tempo, Luísa. É um bom tempo mesmo que eu estou vendo aqui. Aqui, haja paciência. Eu diria de 7 a 8 meses aqui, ou até mais, tá? Que você espera, ansioso para comemorar algo. Mas aqui, finalmente, tá? Eu vejo as coisas tomando um rumo certo. Porque aqui, eu estou fazendo uma colheita muito bem feita, Luísa. Eu estou fazendo tudo certinho, eu não estou pisando na bola. Eu estou sendo aquela pessoa caprichosa, que corre atrás, que luta, que persevera, que faz tudo com muita calma. Eu não vejo aqui a energia de pressa, não. Pelo contrário, eu vejo aqui alguém muito certo do que quer, muito objetivo quanto aos seus pensamentos. Aqui é alguém que quer realmente estar buscando estabilidade financeira. É disso que a gente está falando. É de uma pessoa que aguarda há muito tempo a estabilidade financeira, mas que plantou, hein? Por isso que eu não gosto de falar assim, Deus dá, Deus provê. Deus provê, Deus dá para quem planta. Entendam isso. Tá? Quando eu falo é dado pela espiritualidade aos que plantaram, aos que, fizeram aquele bom plantio. Exatamente isso que eu estou vendo aqui. É alguém que está sabendo fazer muito bem o que está sendo proposto a essa pessoa. Proposto. Eu vejo, inclusive, aqui
que vocês não fazem mais pelo financeiro, e sim porque estão sendo guiados a isso. O financeiro foi o pontapé inicial, mas aqui é alguém que está literalmente, sei lá, Luiz, eu ando sentindo que eu devo seguir esse caminho já faz um tempo. E aqui é alguém que consegue. Eu alcancei, a minha estabilidade emocional a partir do meu plantio. Aqui não foi alguém que ficou parado. E eu falo uma coisa, aqui é alguém que está plantando muito bem plantado. Muito bem plantado. Eu vejo, inclusive, muita felicidade e comemoração vindo aos encontros de vocês. Eu não sei com quem eu estou falando, mas aqui, sabe, é alguém que não desistiu. Foi devagar, igual uma tartaruguinha. Eu classificaria essa pessoa aqui, sabe como? É isso que eu acabei de falar. Uma belíssima tartaruguinha. Sabe aquela energia? Você vai dar risada, muitos podem dar risada, né? Mas eu, particularmente, amo tartaruguinhas. Elas vão devagar. Mas como elas vão longe? Vide a longevidade que esses animais belíssimos alcançam. 120 anos, até mais. Ué, visto que vocês não viram, gente, eu não sei se isso é real ou não, mas eu li um artigo que a tartaruguinha de Isaac Newton ainda está viva. Eu quase caí para trás. Eu falei assim, meu Deus do céu, mas o que é isso, Senhor? E é isso que eu estou querendo dizer. Devagar, eu chego lá. Outra coisa que me chamou a atenção nessa leitura, além das cartas mega positivas, tá? É que houve aqui uma evolução espiritual dessa pessoa. Eu me tornei uma pessoa melhor, Luísa. Eu me tornei um adulto de verdade. Aqui é um pajem, uma energia inicial, principiante. De repente, olha para quem que essa pessoa evolui. Para uma rainha, um rei e uma rainha. Sabe, peixes, eu falei peixes, é porque estou vibrando então em vocês. Mas sabe, essa leitura não tem signo, é como eu falei. E se eu falei peixes, provavelmente algum pisciano vai se manifestar aqui. Mas essa leitura não tem signo. O que eu estou querendo dizer é que aqui é uma pessoa que realmente evoluiu. Espiritualmente, mentalmente, teve clareza para enxergar o que até então você não conseguia ver. Aproveitou a boa oportunidade que a vida te ofereceu a partir do seu plantio. E aqui, sabe, ser de luz. Como não tem signo, eu vou chamá-los de ser de luz. Eu identifico aqui uma pessoa que ainda vai vivenciar muitas felicidades, prosperidade financeira, sucesso no trabalho e alegria espiritual. Alguém que vai ficar emocionalmente equilibrado aqui. Alguém totalmente borbulhante de felicidade, conquistando o que mais desejava, que é uma estabilidade financeira, um trabalho de segurança, um projeto que deu certo, uma espera longa que chega ao fim. Eu estou falando com pessoas que estão nesse caminho aí, tá? E vem aqui, aqui é muita estabilidade financeira, tá? Boas novas chegando. Incertezas financeiras, não mais, tá? Acabou isso aqui. Eu não sei para quem eu estou lendo. Eu sei que essa pessoa aqui passará por esse momento de maravilha no setor financeiro, principalmente, tá?
principalmente mesmo, mas aqui alguém que lutou muito. E foi devagar e sempre, foi a tartaruguinha que eu falei para vocês. Aqui foi uma bela tartaruguinha. Essa é a leitura para quem escolheu o tarô, tá? Foi uma leitura muito bonita. Deixa eu tirar aqui um oráculo para essa pessoa. Sobre essa leitura, por favor. Um oráculo. Caiu aqui. As correntes. Não deixe nada te afetar, viu? No meio dessa sua jornada, não desanime, tá? Claro que tem coisas que possivelmente podem mexer com o seu emocional. Não permita isso, tá? Porque aqui claramente o seu emocional interfere nas finanças. Sabe? Não permita que nada nem ninguém interfira no seu espiritual e no seu emocional. Porque aqui é uma pessoa que já passou por muitas instabilidades e que agora conseguiu se reequilibrar aqui de forma muito positiva. Muito positiva aqui. Dez e 3 de copas. Dá um 13. 13 é o arcano maior de Escorpião. A morte. Ou seja, aqui vai ter um momento de renascimento de vocês. Um momento muito especial de vocês. Muitos passaram por momentos de muita dúvida, incerteza, impasse. 1 e 1, 2. 2 é um número que pede aí uma decisão. Impasses, passaram aí por momentos difíceis da sua vida. 19, o Sol, um arcano maior, a sacerdotisa, número 2. Dá um 21, virada de ciclo. O mundo, arcano maior. Vocês estão entrando no novo ciclo aí. Um novo ciclo maravilhoso. Se preparem. Se preparem para o bem, tá? Porque aqui é alguém que batalhou duro, fez tudo certinho e conseguiu. Gratidão ao universo. Que maravilha de leitura. Que cartas positivas, hein? Que cartas positivas. Gratidão, universo. Vamos lá. Agora, para quem escolheu o baralho cigano. Vamos lá. Optcha, ciganos e ciganas. Optchariô. Ciganos e ciganas, vinde à mesa com muita alegria para essa pessoa que precisa de uma orientação. Por favor. Orientação para esse ser de luz que precisa de um direcionamento. A árvore. O que mais, por favor? Os peixes. O que mais, por favor? O chicote. O que mais? A aliança. A foice. O que mais? O cavaleiro. O que mais, por favor? Para esse ser de luz. Virou aqui, ó, no meu pulso. Os caminhos. O que mais? Última carta, por favor, para o ser de luz. O urso. Fundo de deck, a raposa. Vocês me conhecem, sabem muito bem que eu leio as cartas de forma muito mais ampla do que o cotidiano, aquela coisinha basiquinha, tá? Então, vem aqui comigo para quem escolheu o baralho cigano comigo, tá?
Eu estou me conectando aqui, sabe, com uma energia muito curiosa e eu diria que essa pessoa é uma pessoa brava, lutadora e que vai em busca de seus objetivos, porque é exatamente isso que eu estou pegando aqui. Que objetivos são esses, Luísa? Objetivos financeiros. Também é uma leitura voltada para o financeiro, tá? Luísa, eu quero conseguir minha estabilidade financeira, eu quero conseguir ganhar mais, eu quero conseguir lutar por algo melhor, por mais prosperidade nos meus caminhos. Ó, aqui, tá? Eu logo aviso que é alguém que está lutando para conseguir aí uma estabilidade financeira na vida. Aqui há uma luta ferrenha para conseguir isso. Uma luta muito grande para essa pessoa, para quem eu estou lendo, tá? O objetivo dessa pessoa é ter um crescimento financeiro constante e eu vejo aqui que as coisas andam devagares para essa pessoa, tá? Vejo até uma certa inquietação por parte dela, do tipo, eu já estou ficando nervoso ou nervosa, eu não consigo ver resultados quanto ao que eu estou esperando, sabe? Mas aqui, nitidamente nessa leitura, eu estou falando com alguém, tá, que tem muita iniciativa e não desiste nada fácil. Para te falar a verdade, eu nem vejo essa pessoa desistindo. Eu vejo aqui uma pessoa muito perspicaz, tá? Mentalmente ativíssima, tá? Ativíssima mentalmente. Tá? É uma pessoa que está sempre buscando, e se eu fizer aquilo, e se eu fizer isso, fazer aquilo, 1000 ideias na cabeça. Digamos assim, um mental muito próspero, muito amplo aqui. E eu vejo, tá, que o primeiro conselho da espiritualidade é corte a sua ansiedade, tá? Tire dos seus caminhos essa ansiedade, esse nervosismo, essa apreensão. Tá? Isso não vai ajudar você, não nesse momento. Porque aqui, esse projeto pelo qual você luta financeiramente, tá? Eu vejo que aqui, tá? É um projeto que, inclusive, você, tá? Aí vem a parte boa. Você detém total domínio sobre esse conteúdo que você está abordando, sobre esse ramo, esse setor que você está investindo. Eu tenho domínio, Luísa. Eu sei muito bem o que eu estou fazendo. Eu detenho o poder de realização, o poder de domínio dessa situação. E aqui eu estou lendo o urso e o chicote de maneira bem mais ampla do que o comum que as pessoas leem, tá? Eu estou lendo aqui de uma forma bem mais ampla, tá? Porque aqui, tá? Seja lá o que for, eu estou pegando uma ideia de que aqui é alguém que sabe muito bem o que está fazendo. Ó, eu vou buscar o meu financeiro. Cansei de esperar. Eu vou buscar. Aproveitando todas as oportunidades que tem. E aí a gente lê a raposa totalmente diferente do usual. E é o que eu gosto, eu gosto de leitura mais ampla, mais aberta. Sabe? Aqui é alguém, oportunista no bom sentido, sabendo aproveitar todas as oportunidades, tá? Alçando voos altíssimos aqui e, ousando muito mais. Sei lá, eu vejo que vocês vão passar por um momento de uma escolha aqui, tá? Uma escolha muito, muito importante na vida de vocês. Uma escolha que eu logo aviso, tá? Só você pode fazer isso. Ninguém mais. Não adianta você perguntar para fulano, para Beltrano, para o pai, para a mãe, para o marido. Não. Aqui é alguém sozinho que vai ter que fazer essa escolha, uma decisão na vida. E fez, né? Ou possivelmente você já fez. Já fez. Agora, pede de vocês aqui um direcionamento, corta esse estresse, elimina isso da sua vida, esse nervosismo, essa inquietude, essa ansiedade, corta isso,
tá? Tira isso, porque isso está atrapalhando um pouco os seus caminhos, tá? Então, perceba, a espiritualidade já está te dando até as dicas aqui para como você conseguir alcançar esse seu domínio financeiro, sabe? Essa estabilidade financeira, esse crescimento financeiro que você está querendo. Se desprenda de nervosismos, ansiedades, sabe? Quanto mais você espera aqui, pior é essa espera. Quanto mais você anseia, é pior, porque isso mexe com o seu emocional. Eu vejo até muitos aí descontando na comida. Eu estou comendo demais, Luísa, eu estou exacerbando, estou ganhando peso. Não, aqui está falando, elimina isso da sua vida, tá? Esse seu nervosismo. As coisas vêm, porque aqui, ó, quem deu o ponto de partida foi você mesmo. Com o urso, então, o cavaleiro com o urso, meu amigo, essa aqui é uma pessoa para lá de proativa. Eu quero e eu faço. É bem isso. É bem isso, tá? Deixa eu pegar aqui um deck, esse deckzinho aqui. Um oráculo, por favor, para quem escolheu, para esse ser de luz aqui que escolheu o baralho cigano. Vamos lá. O que veio aqui para vocês? O Vale. É isso mesmo. Eu estou pegando aqui uma ideia. Ele literalmente casou perfeitamente com a nossa leitura, tá? Eu estou falando de uma pessoa aqui, tá? Que, sem sombra de dúvidas, detém o poder dentro de si. Poder de iniciativa, o poder aí para eu buscar o que eu quero, porque aqui não é alguém que espera cair do céu, aqui é alguém que faz acontecer. E esse é o segredo do seu sucesso. Esse será o segredo do seu sucesso. Sem essa cavalgada, sem essa jornada, nada vai conseguir ser alcançado. Esse dinheiro só vem se eu for buscar. Se eu for buscar. Pode ter certeza que essa pessoa aqui vai buscar. Porque meu amigo, com essas cartas aqui, é uma pessoa de muita proatividade. Gratidão, universo. Nossa, que leituraço, hein? Que leituraço. Muito obrigada a todos. Eu espero ter aí ajudado alguém que precise muito de uma orientação, de uma palavra amiga, um direcionamento. E espero vê-los novamente aí nas próximas leituras da semana, tá bom assim? Gratidão eterna a todos vocês e até mais. Fui!